se hoje tem algo aqui. O que vocês estão aprontando? Quem te chamou a gente pra conversar? É isso, cara. Um complexo do alemão. Que bom. Vamos fazer uma proposta? Tem uma proposta pra você hoje, diferenciada, Grace. Que é topa? Vamos, topo tudo. É uma proposta com diversão e treinamento. O que você vai aprontar? Você imagina? O que possa ser? O que você acha que é, Grace? Já tá dando uma noçãozinha aqui. Olha isso aqui, gente. Que é isso, Kate? Isso aqui, olha. Que isso, cara? Que é isso? Que é isso? Pelo amor de Deus, explica pra gente. Olha aqui. Isso aqui é pra acender meu charuto. Eu fumo charuto. Você é bala de três oitão, hein? Isso aqui, ó. Ó, ó. Meu Deus. Olha, gente, pega um negócio desse tamanho. Nossa. Oh, a gente esperava um pouco mais. Cadê isso? A gente? Eu também. Já. Vou abrir minha bolsinha. Já tô prontíssima. Vou abrir minha bolsinha aqui pra você. As coisas que a gente vai usar hoje. Tá vendo? Nossa. E aí, Gleice? Vai ter treinamento, ó. Oh. Esse aí eu já sei que eu não fujo. É. Que isso aqui? Que é? Quando o povo tá com o celular lá no aparelho, você dá uma espantada neles. Já gostei. Aqueles treinos que a gente roda, você tá atrapalhando, você... Já gostei. Treino. Às vezes aqui já é bom pro circuito, já. Mas hoje você vai aprender a acertar no alvo. A mulher vem preparada, viu? Leice, eu acho que vai dar bom. Com certeza. Acho que vai dar bom. Não sei nem o que que é, mas eu já tô pronto. Vou confiar. Você vai aprender a mirar e acertar. Hoje a gente vai atirar. Mas não é só atirar, ir lá e mirar e atirar. Vai ter um treinamento também. Você já atirou alguma vez, hein? Não. Acredita que eu não? Não, ela também nunca atirou. Olha aí. Você tem curiosidade? Com certeza. Tem medo? Não. Mas, amigos, perigosa, atira bem. Já atirou com o Bruno Santos. Esse aí eu vi. Tem vídeo no canal da Ironberg. Esse aí eu assisti. É, virou bem. É, e você sabe que atirar também é um esporte, você vai ver o treinamento que é. Vai arrasar. Então vamos, gente, vamos embora. Senhora, né? Partiu. Opa, esqueci. Vamos embora. Pega a garrafa. Vai lá. Chegamos, Gleice, onde eu queria te trazer, no clube de tiro. Tem uma pessoa especial aqui hoje. A Ju Trovão. Olha que ela tem... Dá uma olhada. Dá uma olhada na instrutora de tiro que você... Bem-vinda. Prazer, Ju. Prazer é meu. Agora sim, vocês estão no meu ambiente. Bem-vinda, bem-vinda. Obrigada. Hoje ela veio fazer um treinamento diferente aqui. E agora você vai conhecer a melhor instrutora de tiro que a gente tem. Eu sou Juliana Trovão, instrutora de armamento e tiro, e o curso voltado para mulheres tem que ter o objetivo de acolhimento. Arma de fogo é a única forma que nós temos de igualar forças. Tá. Hoje o negócio vai ser diferente. Você tá acostumada a sofrer na mão. Isso, ela tá acostumada no projeto 120 dias a sofrer todo dia. É um sofrimento que ela gosta, lá um treinamento. Mas tá lá todo dia, todo dia. E hoje. É, agora você vai trocar de treinadora. É. Hoje. Hoje o treinamento vai ser diferente. Mas explica um pouco pra ela como que funciona esse treinamento. Então, a ideia hoje é que você tenha esse curso básico. Como você falou, você nunca atirou, né? As meninas são
né, falando para mim. Então, a gente vai fazer o curso, você vai saber tudo o que é necessário para você manusear arma com segurança, acima de tudo, né? A gente preza muito por isso. E você vai entender também a necessidade da concentração, a gente consegue fazer até uma analogia. Eu também sou apaixonada por musculação, adoro treinar. E você vai perceber que tem muitas coisas em comum. E Ju, nossa, eu olhei seu Instagram. Nossa, você faz de tudo! Você de tudo treina, mais um pouco. Você corre, você nada, você salta, é, você... É, paraquedista. É, voa, é, no sim. céu, no, na terra, no mar, é isso aí. É. Bora colocar vocês pra atirar. Primeiro, a gente vai ter a instrução, vai ter a parte técnica, né, como eu falei, de segurança, com a arma de treino mesmo. Depois a gente vai fazer os disparos com vocês ali, paradinhas, alvo parado. E depois vem a cereja do bolo, pra colocar um pouquinho mais de adrenalina nessa coisa. Bom, então, começando, o que é o primordial no nosso treinamento? Segurança. Então, eu vou passar pra você... As três regras principais, qualquer lugar que você for atirar no mundo, você vai adotar essas regras. Que sempre vai garantir que você vai ter um manuseio seguro com arma. Então, não importa onde você estiver. Então, essa daqui é uma arma de treinamento, tá? Então, é uma arma de plástico, mas ela simula exatamente a dimensão, o peso, tudo que uma arma de verdade faz, né? Troca carregador aqui. Então, quando a gente fala de regra de segurança, primeiro, qualquer arma que você pegar na mão, a gente tem que pensar que ela tá quente, é como se, ou seja, ela tá pronta para disparar. Quando a gente ouve esse termo, arma quente, arma fria. Arma quente, pronta para disparar. Arma fria, ela tá vazia, não tem como efetuar nenhum disparo. Então, quando a gente pegar uma arma, não importa que ela seja de mentira. A gente vai tomar as precauções como se ela fosse de verdade, para que quando estivermos com uma de verdade na mão, a gente vai ter essa mesma conduta. Gleice, pode vir aqui. Então, a gente já teve uma... Eu já mostrei pra você com a arma de treino. Agora, a gente tem uma arma de verdade que tá vazia. Tá aqui inspecionada, tá? Então, lembrando que, qual que é a regra principal? Sempre você vai manter a arma apontando lá pra frente, que é o nosso para-balas. E o seu dedo só vai vir no gatilho na hora que eu te falar ok pra disparar. Tá? Subiu a arma. A bolinha aqui da frente, ela tem que estar bem alinhada, bem no meio das duas que estão atrás. Vamos lá. Pega o carregador com a mão esquerda, insere o carregador aqui embaixo, perfeito. Com a sua mão esquerda, você vai pegar aqui, ó, puxa e solta, assim, ó. Isso. Puxa e solta. Aí, só solta. Isso. A arma já tá pronta. Vou posicionar a sua mão. Isso, perfeito. Perfeito, isso aí. Perfeito. De novo, muito bom. Olha que tá chegando na bolinha, muito bom. Continua. Esse desceu um pouquinho. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Perfeito, só mais um. Excelente. Arma aberta. Olha, arrasou. Podemos entrar? Esfriou. Esfriou, pista fria. A gente pode entrar, né? Vamos lá ver o resultado. Dá uma olhadinha, Ju, que eu quero ver isso aqui. Não é possível que você nunca tirou, gente. Tá um. Olha isso, gente. Nossa. Gente, cadê? Os primeiros 10 disparos da vida. Perfeito. Muito Gleice, bom. Perigoso, mesmo. Hein? É, muito bom. Você percebe que, assim, ó, lógico que agora você tava tenso e tudo mais, mas, assim, é uma coisa que eu prezo, por exemplo, treino de ombro. É. Tá fazendo uma, é uma coisa, assim, que faz a diferença. Eu não sei se você percebeu, Ju, mas já no terceiro disparo, o posicionamento dela já... Já tava familiarizada. Então, assim, isso que é muito legal, porque, assim, é questão de memória muscular, é mecanização de movimento, tiro. Então, você vai perceber que no começo, às vezes, a gente fica meio perdido pra realinhar a arma. Com o passar do tempo, vai ficando automático. Ela já vai vindo pra posição correta. Então, assim... Isso aqui, pra mim, é excelente. Os primeiros disparos, todos dentro. Nossa. Muito bom. Parabéns, muito Gleice. Bom. Parabéns. Olha. Bom, fizemos os 10 primeiros disparos. Tirou de letra, tranquilinha. Mas assim, tranquilinha. Agora foi o relax. Agora a gente vai dar uma clicadinha a mais. O que você acha? Bora? Então bora lá. Vamos tem que chamar que reforço, vai né? Tá faltando gente aqui. É, eu também acho que agora é hora da gente chamar os reforços. Você quer reforço? Sim. Chama a tropa. Vamos chamar, então? Tá o esquadrão vai, completo. Amigos, como que é?
Bom, Gleice, você foi ótima nessa primeira etapa, né, Ju? Ela tá aprovada na primeira. Arrasou. Então, vamos fazer um desafio um pouco maior, então? Bora. Vamos chamar um time de peso. Nosso time. Vem, meninas! As integrantes do Projeto 120 Dias. Ale Personal. Ale, comigo agora? Bora, Simone. Vamos colocar o batimento cardíaco delas um pouco mais alto. Pra colocar ela numa situação mais real, né, Ju? Sim. Agora a gente vai dar uma clicada, deixar o treinamento um pouquinho mais perto da realidade, né? E aí, pra gente colocar o batimento cardíaco mais alto, o que a gente pode fazer? O que a gente faz todo dia no Ironberg? Treino. Isso! Então, a gente vai fazer um treininho, simular um treino militarzinho aí pra vocês. E aí, depois, vocês vão com a Ju, com o batimento cardíaco mais alto, pra atirar, pra sentir essa adrenalina quando o batimento tá maior. Que honra. Bora. Vocês estão combinadas? Tamo dentro. Então, a doutora tá aqui também, qualquer coisa que precisar. Temos médica no recinto, tá tudo certo. Então vamos. Então bora lá. Eu estarei lá, então já esperando todo mundo. Ó, quero batimento assim, ó. Alto. Elevadíssimo. Tá bom. Deixa com a gente. Tá bom. Então a gente vai fazer um circuito. A gente vai fazer 4 exercícios. E aí, depois desses exercícios, a gente vai posicionar pra vocês saírem atirando, tá bom? Primeiro exercício, Alê, vamos escolher um exercício pra ela. Polichinelo, né? Básico, tem que ter, leva bastante a frequência cardíaca. Sim, ok? Polichinelo. Segundo, o agachamento. Mas o agachamento com um plusinho, né? Opa. Com a propulsão, tá? Um agachamento que com um saltinho, ok? O terceiro exercício, Alê... Óbvio que tem que ter, como é um treinamento militar, não Sim. pode faltar flexão de braço. Ok. E o quarto exercício vai ser a prancha com as puxadas de joelho. Tá? A gente tem que usar, fortalecer esses ombros, ajudar na flexão peitoral, ombro, pra depois, quando atirar. Tá bonita na finta. Combinado? E vocês, doutor? O quê? Agora! Calma, calma aqui. Eu tenho que tomar conta de vocês. É. Aí depois a gente negocia. É. É, tem que ter essa profissional. Tem que ter essa profissional. Então, vamos! Vai, abafador. Foi moral, saiu. Vocês não entendem, isso é foi moral. Liga isso. Isso aí. Vamos lá. É? Fecha a arma, puxa aqui, ó. Ao contrário, assim. Perfeito. Arma pronta, 10 disparos. Vamos lá. Boa. Alinha de novo e puxa. Boa. Boa, de novo. Alinha e puxa. Alinha e puxa. Alinha e puxa. Vai. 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 Boa! Excelente! Muito bom! Caraca! Ai. Eu gostei desse mais de uma. Você é incansável, faz burpee. Fecha a arma aqui, puxa e solta. Aí. Isso. Vai lá. Alinha e puxa. Boa. Alinha e puxa. Boa. Vai. Excelente. Boa. De novo. Continua. Alinha a arma. Boa. Alinha a arma. Excelente! Uhul! Muito bom! Miglis, eu... Oh, não eu é tenho certeza pensar, é pra... que agora Foi. Você vai pedir pra puxar um treinão e depois falar, dá arma pra tirar. Vamos lá, vou ajustar na sua mão, tá? Pode ir. Mira de novo.
Isso, na mosca, muito bom. Perfeito, continua. Boa. Muito bom. Certo, perfeito dele. Muito bom. Excelente, caceta! Foi? Caceta! Vamos lá. A arma já tá pronta. Sim, vem dura aqui. Esse dedinho aqui pra baixo, ó. Esse aqui. Isso. Só esse dedinho aqui no gatilho. Isso. Bolinha da frente bem no meio das duas de trás. Mirando lá no peito do alvo. Pode começar. Boa. Que agrupamento foda. Muito bom. Parabéns. Essa mulher eu vou até pra guerra. Perfeito. Mão aqui, ó. E esse dedinho aqui pra baixo. Isso, perfeito. Boa. Excelente. Excelente, muito bom. Caraca, isso. Ai, que da hora! Força do ódio! Caraca! Doutora! Ela mata! Gente! Doutora, ó! Parabéns! Obrigada. Caraca! Agora a gente mata e salva! É isso! Bom, terminamos aqui o nosso treinamento. Curso, primeira vez atirando. Quero saber. O bichinho da pólvora te picou, gostou, qual foi a experiência? Atirou, conta pra mim a diferença. A gente atirou com você calminha, tranquila, fazendo ali, avisada, tudo bonitinho. E depois, teve um estressinho aí, teve um esforço físico. Quero saber a sua opinião. A diferença, você sentiu muita diferença na primeira vez, na segunda vez? O que você achou? Conte-me tudo. Cara, eu amei, com certeza eu vou querer fazer mais vezes. Próximo ponto de encontro. O primeiro ali dá mais um pouquinho assim, porque a pessoa para mais pra mirar, né? Mas o segundo deixa mais, dá mais uma adrenalina, porque vai na... Só vai, só aponta pra frente e vai. Não, e é literalmente isso. A ideia de te colocar nesse estresse, assim, de fazer... É mínimo, né? Óbvio, assim, a gente consegue explorar muito mais nos treinamentos de tiro. A proposta, justamente, é o seu começo, então não dava pra gente colocar você correndo com a arma na mão e tudo mais, que são propostas que a gente consegue trabalhar sempre no, nos treinamentos de tiro, nos cursos. Mas já consegui te trazer um pouquinho pra realidade do que é você ter uma sensação de combate, de você realmente ter a sua vida correndo risco, ou até falando do esporte, né? No esporte, a gente tem diversas... O atirador tem que ir pra diversas posições, ele vai correndo, ele tem que às vezes ajoelhar, agachar e etc. Então é muito legal que você vivencie isso e que você consiga progredir cada vez mais. Então, isso pra mim foi poder te mostrar um pouquinho só do que ainda tem
um monte de coisa que a gente consegue fazer. E eu espero que vocês voltem. Eu amei. Foi a minha primeira vez também, Ju. Tô aprovada aqui na minha primeira vez. Aprovadão. Eu falei assim, gente, isso aqui é uma, um nível de concentração. E é muito legal, porque assim, primeiro que, vou ser bem sincera, e os instrutores homens sempre concordam comigo, mulher atira melhor. Mais precisa, é isso? Mais precisa. É mais calmo, é a questão de ouvir o que a gente fala com relação assim de, olha, presta atenção aqui, puxa o gatilho de determinada forma. Então, assim, existe uma concentração maior. Também, vocês já vêm na questão de treinamento físico, já tem essa questão de qualidade de vida, de ter o preparo físico mesmo. Então, a relação do treinamento, do preparo físico até para os atiradores é essencial, né? É essencial. A gente já brinquei até qual que é o exercício de ombro para cansar o ombro. Porque, querendo ou não, se a gente não tiver esse mínimo de condicionamento para sustentar aqui na posição e tudo mais, vai comprometer o seu resultado, não tem jeito. A questão da respiração também, qualquer corridinha que você der, se você ficar muito, muito ofegante, vai comprometer completamente aqui a estabilidade do seu braço. Então, tudo isso caminha junto e, assim, todas vocês atiraram super bem. Se for olhar, assim, às vezes o pessoal fala, mas eu queria atirar na bolinha. Vocês atiraram sob estresse. Vocês não estavam atirando ali paradinha, buscando a precisão. E os disparos de vocês, o grupamento de vocês foi excelente. Teve uma cadência no vídeo, aí todo mundo vê que vocês não estão ali parando, alinhando bonitinho. Não, vocês estavam sentando o dedo e eu amei de ver, porque todo mundo arrasou, foi muito legal. Adorei essa experiência, adorei trazer a Gleice nessa experiência com essa equipe maravilhosa sempre com a gente. Muito obrigada. Galera, sigam a Ju. Qual é o seu Instagram, Ju? @JuTrovão. E Trovão não é nome de guerra, é meu sobrenome, tá, gente? Não é nome de guerra, é sobrenome. Agradecemos também o CT Faregan, que ajudou a gente, a todo mundo, as meninas, o suporte de todo mundo aqui, a dar toda essa estrutura pra gente também. Com certeza. E não me esqueçam, aliás, Ju, tá convidada pra um treinão, você fera, eu nem gosto, tá convidadíssima, vai fazer um treinão comigo lá no CT, lá. E, galera, muito obrigada, se inscrevam no canal, ativem o sininho, fortaleçam, e um beijo pra vocês. Beijo pra vocês, meninas. Beijo.